Represento todo mundo. Eu quero. Represento todo mundo que trabalha aqui, caralho. É minha imagem. Parabéns pra você também, mano. Você é normal já, você não é a primeira, né? Ah, muito feliz, né? Depois de muito tempo a gente tá voltando pra seleção. Agradecer meus companheiros aqui do Palmeiras, agradecer ao Palmeiras por tudo. E a gente espera que seja a primeira de muitas. Pra mim é uma emoção muito grande estar nessa convocação aí, minha primeira convocação de muitas, se Deus abençoar aí, se Deus quiser vai dar tudo certo lá, a gente vai conseguir fazer um grande jogo aí e ajuntar uma renda bem... Como é que fala? Isso! Ajuntar uma renda bem significativa aí pra ajudar o pessoal da Chapecoense. Tamo junto, galera!